Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vamos falar do cantor Massinho Sensação. Mas antes do meio do assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso meio de canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Antes de mudar o conteúdo, eu gostaria de deixar um trechinho do novo lançamento do meu amigo Davi Santos, que é a música Vaqueiro Campeão. Até eu postei isso lá no meu Instagram também e resolvi compartilhar aqui com vocês. O meu nome campeão é na pegada do vaqueiro, meu esporte é vaquejado. Pois é, rapaziada, vale a pena ressaltar que essa música está disponível em todas as plataformas digitais, inclusive aqui em seu canal no YouTube. Eu vou deixar o link na descrição para vocês passarem lá e dar aquela velha conferida, porque essa música tá muito top, com certeza você vai gostar demais. Pois é, e como eu falei para vocês anteriormente, nesse vídeo vamos falar do cantor Massinho Sensação, ele que sem sombra de dúvidas é um dos maiores nomes do piseiro neste momento. Vale a pena ressaltar que esse foi um quadro que eu inventei recentemente, onde eu falo como é que está a carreira do cantor no momento. Como vocês sabem, recentemente eu trouxe um vídeo falando de Zé Vaqueiro, depois eu trouxe falando de Bill do Piseiro, e dessa vez é do que falando sobre o cantor Massinho Sensação. E deixa aqui mais comentários, sugestões para os próximos vídeos. Pois é, rapaziada, como vocês sabem, Massinho Sensação, ele é lá de Pilões, na Paraíba. No momento o cantor está com apenas 25 anos de idade, e sem sombra de dúvidas, ele é um dos maiores cantores da música nordestina nesse momento. Vale a pena ressaltar que Massinho Sensação tem milhões de ouvintes mensais lá no Spotify. Aqui no YouTube ele tem milhões de seguidores no seu canal, e lá no Instagram ele já tem mais de 1 milhão de seguidores. Ou seja, Massinho Sensação, ele é um verdadeiro fenômeno do nosso Nordeste nesse momento. Massinho Sensação, desde quando ele começou a cantar, ele sempre veio nessa pegada do piseiro ou da pisadinha, como algumas pessoas gostam de chamar. E algo que me chama muita atenção no cantor é que recentemente ele foi no podcast e acabou citando o nome de Nelson Nascimento como um dos criadores do movimento. Inclusive ele falou que uma das primeiras músicas que ele aprendeu a tocar foi uma música de Nelson Nascimento. Para vocês que não sabem, Massinho Sensação, ele não é só intérprete, mas também ele toca teclado e afinal muito bem. Se vocês for darem uma observada em alguns vídeos antigos do cantor, ele começou primeiramente nesse meio artístico aí, cantando e tocando, algo muito interessante. Eu trouxe a história de Massinho Sensação aqui no canal Emerson Isley, onde está batendo milhares de visualizações e as pessoas gostaram bastante de sua trajetória. Algo que também chama a atenção, não só como ele começou nesse meio artístico colocando o teclado, é de sua infância, onde foi uma infância bastante difícil. Ele que começou sem sombras de dúvidas inspirado em seu pai, onde ele antigamente tocava teclado, fazia alguns shows também em barzinho, e Massinho Sensação, assim ele começou, onde no início, cara, é que quando ele iria ali ensaiar para aprender a tocar teclado, acabaram roubando a moto que ele tinha tomado emprestado. Foi algo que sem sombra de dúvidas chocou ele bastante. Mesmo assim, ele não desistiu desse meio artístico. Massinho Sensação, sem sombra de dúvidas, começou a desapontar na música nordestina quando ele gravou a música Rolê. Para vocês que já estão acostumados a ver essa história aqui no canal, algo que eu não gosto de falar, mas já faz parte do roteiro, a música Rolê, que era uma composição de DJ Ives com Tarcísio do Acordeão, e foi cantada na live ali de Tarcísio, Vitor Fernandes nessa época estava participando, Xande Avião, entre outros cantores. E aí Massinho, naquela época, o cara não tinha nenhum sucesso, só era conhecido dentro de sua região. Quando ele viu a música tocando na live, ele foi lá e colocou em seu repertório. Vejam só, Massinho Sensação viu essa música nas lives, ou seja, as lives eram em 2020, então Massinho Sensação tem poucos tempos aí de carreira. Então na época que ele viu a música na live, foi lá, colocou no seu repertório e colocou tanto aqui no YouTube como também lá no sua música, o repertório ao vivo. Em poucos dias a música começou a viralizar nas redes sociais. Uma grande curiosidade que aconteceu, aquele fato marcante com o DJ Ives, e digamos que horas antes ou dias antes ele foi lá e colocou a música lá nos seus stories, e as pessoas começaram a conhecer mais Massinho Sensação. Eu me lembro como se fosse hoje, que Dan Ventura ainda não estava estourado com a música Passinho Debochado. Ele foi lá e fez um vídeo falando de Massinho Sensação, e ele falou que Massinho Sensação,
iria ser um verdadeiro sucesso em poucos dias. E ele falou que em poucos dias Marcinho Sensação iria estar com milhões de seguidores. E Dan Ventura parece que estava adivinhando que hoje Marcinho Sensação estourou e já está com milhões de seguidores, como eu falei para vocês anteriormente. Você deu joinha. Anotem essa data. Hoje é 18 de julho de 2021. Hoje eu vou dizer para vocês que o próximo que vai estourar no mercado do piseiro e talvez do forró vai ser Marcinho Sensação. Anote esse nome, Marcinho Sensação. Ah, tá certo, Dan Ventura. E o que é que ele tem de mais pra estourar? Simplicidade inteira. E essa simplicidade encanta a gente. A primeira vez que eu ouvi, eu falei, nossa, velho, isso aqui é muito bom. Porque o cara não tem a voz do Gustavo Lima, não tem a voz do Xande Avião, não tem a voz do Zé Vaqueiro. O cara tem a voz dele. E é uma voz muito boa pra paredão. Um negócio muito louco, tá ligado? Às vezes lembra até lá no fundo o Cremosinho cantando Tiririca. É uma coisa muito louca. E ao mesmo tempo é bom demais. E como é esse negócio de Marcinho Sensação? Pronto, é ele e o teclado. E os críticos que não gostam de tecladinho? Ah, os críticos que não gostam de tecladinho, que se foda. Então vamos conhecer mais do Marcinho Sensação. Pronto, o Marcinho Sensação tá aqui. Ele não tem ainda um canal dele, né? Mas tem um tópico do YouTube, tal, que o YouTube gera automaticamente do momento que você sobe para uma rede, ele começa a ganhar esses monetização. Marcinho Sensação, o tópico dele tá com 614 mil visualizações. Ainda é muito pouco. Mas acredite no tio, acredite no tio. Isso vai virar um fenômeno. Um bocado de gente já postou uma sensação. Vamos lá, vamos no Instagram do Marcinho Sensação. Aqui, ó, Instagram do Marcinho Sensação. Ele aqui, ó, ele postou isso aqui hoje. Já tá com 11 mil curtidas. Olha só. Mas o jogo virou. Essa música tá estourada. Eu mando escolher a paz, parei do céu, uma banda. Só o teclado. Só o teclado. Primeiro, prepara seu coração, vai. Pois se prepara que hoje a noite. Eu vou botar pra gerar. Eu vai beber, vai chorar, vai ligar. Eu vai beber, vai chorar. Vai, e essa música aqui eu não sei se é dele ou se não é, mas na voz dele promete ser o hit dos próximos meses. Isso daí é um tapa na sua cara que não acredita em você mesmo. Cara, olha bem a simplicidade que é o rapaz. Eu acho fofo demais quando eu vejo um artista assim, que começa assim do nada, nessa simplicidade e toma conta do coração das pessoas. Isso é maravilhoso. Pelo amor de Deus, produza, produza, que a gente precisa de mais coisas como essa. A gente precisa de mais gente como essa estourando. Não fique preso a grandes produções. Ah, eu quero tocar no navio do Gustavo Lima. Ah, eu vou fazer um feat com o Gustavo. Não, não faça isso. Comece subindo o primeiro degrau. E o primeiro degrau é trabalhar. Olha só o Marcinho Sensação. Hoje ele está com 37 mil seguidores. Eu garanto que pelo menos aqui 700, 500 mil ou então 1 milhão ele vai atingir de seguidores, porque isso vai dar certo. Aí o cara vai dizer, ah, Dan Ventura, você é Deus pra adivinhar. Não, não sou Deus pra adivinhar, mas a gente consegue perceber quando algo é muito popular, algo que pode cair na graça do povo, e isso daqui é um dos exemplos. Anote esse nome e anote o dia de hoje, 18 de julho de 2021. Eu aposto meu... não vou apostar nada, mas eu tô dizendo que vai ser. Então esse vídeo vai ficando por aqui, logo logo tem análise da Raquel dos Teclados, um vídeo que eu adorei fazer, me diverti demais, eu quero que vocês assistam muito esse vídeo. Então um beijo no coração. Tudo de bom sempre pra vocês e um beijo do Dan Ventura. Tamo junto e valeu, fui, ó, coraçãozinho aqui. Ó. E eu vou lançar meu CD! Fui! Ai! De lá pra cá, Marcinho Sensação veio colecionando hits. Naquele CD, a música Rolê foi uma das músicas que se destacou bastante. Consequentemente, outras músicas começaram a fazer sucesso, como por exemplo a música Viela, em parceria da cantora Juliana Silva. Quando a música Rolê estourou, as pessoas começaram a ouvir o CD e a música Viela também estourou, assim como as outras músicas. E daí por diante, Marcinho Sensação começou a colecionar hits, como por exemplo a música Ao Lado de Zé Felipe, que também foi um verdadeiro sucesso e hoje consta com milhões. Posteriormente, ele estourou a música Ameaça, ao lado de Paulo Pires e MC Dani. A música Ameaça com certeza foi uma das músicas mais tocadas do Réveillon de 2021 para 2022. E nessa mesma época de ele ter estourado a música Rolê, Viela, Ameaça, ele foi lá e estourou a música Ao Lado de Mari Fernandes, que é a música Vai Beber, que também consta com milhões de seguidores.
seguidores. E diante de tanto sucesso, Marcinho Sensação passou a ter milhões de ouvintes mensais do Spotify. Seu canal ele não trabalhou muito, porém, hoje já consta, se eu não me engano bem, com mais de 400 milhões. Vale a pena ressaltar também que ele lançou a música aí ao lado de MC Melody e Bella Angel, acho assim o nome dela, eu não sigo muito, mas também foi uma música que estourou bastante. No meio de tantas músicas, Marcinho Sensação faz sucesso com algumas com 5, 6, 7, 8 milhões de visualizações que as pessoas meio que passam despercebido, mas mesmo assim não deixa de ser um verdadeiro sucesso. Vale a pena ressaltar, se eu não me engano, Marcinho Sensação assinou com a Barreira Produções. Ele também ele tem uma certa parceria com a Top Eventos. Como vocês sabem, a Top agencia a carreira de Tarcísio do Acordeon, Vitor Fernandes, João Gomes, Pisadinha de Luxo, entre outros cantores. Marcinho Sensação também tem poucos tempos de carreira profissionalmente, mas já participou de alguns programas de televisão, como por exemplo lá no Danilo Gentili, ao lado de Vitor Fernandes, João Gomes e Tarcísio do Acordeon. Recentemente o cantor também gravou o programa do Rodrigo Faro, ao lado dos mesmos cantores. Ou seja, nesse momento o cantor, sem sombras de dúvidas, é um dos maiores da música nordestina e vem concretizando cada dia mais o seu nome. Outro fato que chamou bastante atenção recentemente na carreira de Marcinho Sensação, como vocês sabem, como eu falei, comecei o vídeo falando sobre esse assunto, que ele estourou a música Rolê, que era uma música de DJ Ives. Logo após o DJ Ives ser solto, ele foi lá e eu acho que mais pela maneira de gratidão mesmo, de agradecimento, foi lá e gravou um feat com o DJ Ives, um videoclipe onde também já está batendo milhões de visualizações, onde algumas pessoas achavam que o cantor iria ser cancelado, mas quando você age com o coração e você age com gratidão, com certeza isso não acontece. E foi isso que Marcinho Sensação fez, e é isso que vem acontecendo na carreira do cantor. Mas deixa aqui do lado nos comentários de onde você é e se aí toca bastante as músicas de Marcinho Sensação ou não, ou deixe também nos comentários se vocês acham que Marcinho Sensação hoje, nesse momento, ele é o número 1 do piseiro. Na minha concepção hoje, sem sombra de dúvidas, Ele com João Gomes, Tarcísio, Vitor Fernandes são um dos caras aí que fica ali entre os 5 melhores do movimento. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje falando um pouco de Marcinho Sensação pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, é só se inscrever aqui embaixo no nosso canal pra não dar aquela força. Um abraço e espero vocês a qualquer momento. Tamo junto.